Os meninos, começando aí mais um Vida Rústica. Pra você que não me conhece, sou o Matheus Braga, competidor em touros. E esse é o Vida Rústica, o canal que fala sobre a lida campeira, a vida bruta sertaneja. Tudo que envolve a vida rústica de fato. Menino, hoje tô muito feliz porque estamos em busca do touro novo pra gente treinar aqui na arena. Os eventos estão voltando, então esse é o momento de estar investindo num animal novo, entendeu? Ter aí pelo menos dois animais pra gente estar treinando, nós e nossos amigos aí, certo? E tá desempenhando, né, um bom trabalho aí na arena pra poder chegar preparado nos eventos. Tô soltando aqui o 100%. Pra você que não conhece o 100%, cara, você vai ter que voltar uns vídeos atrás aí. Boizão pulador, nosso boi de treino aqui na arena. E tamo indo atrás de um companheiro pra ele, certo? Tem aquelas novilhas ali, as novilhas também pulam, vocês já viram aí nos vídeos passados. Bom, vamos ajeitar aí as coisas. E hoje vamos visitar lá em Mirassol a Cia de Rodeio Ferreira, certo? Na cidade de Mirassol, São Paulo. Cidade aqui perto da minha, Ferreira, amigão nosso aí, de longa estrada. Eu conheço o Ferreira desde antes dele mexer com boi de rodeio. Então, ele conhece eu também desde antes de eu mexer com boi de rodeio. Então, vamos lá visitar, procurar um boi de rodeio novo aí pra nossa... pra colocar aqui na nossa arena. E vamos ver quais touros que ele tem disponível. A gente vai estar conversando sobre preço. Questão de preço, a gente não vai estar conversando no vídeo, certo? Óbvio que eu não vou falar quanto que eu paguei no boi, nem colocar preço nas coisas dos meus amigos. Se alguém quiser entrar em contato com ele, entre em contato através do Instagram. Ele direto negocia boi de rodeio lá, beleza? Então é isso aí, vamos lá para Mirassol e eu volto com o vídeo na hora que chegar lá no Ferreira lá. Aí, os meninos, chegamos aqui na Cia de Rodeio Ferreira. Tá o Alan e o Gustavo aí, ó. E aí, menino? Bora dar um treino agora. Já que o homem tá aqui. Aí, ó, a boiada do homem. Bruta. Você é louco. Entramos aqui. Aí, menino, pra vocês verem aí, ó. Dá um treino no torão aí. Vamos experimentar ele. Seu Ferreira, dá um joinha aí, seu Ferreira. É, Matheus, beleza? E o touro aí? Bonzinho. O senhor tem a dizer do touro aí? É bonzinho, mas sim, pode montar. Não, vamos pra cima. O Prosa vocês já conhecem, já? E o touro, Prosa? Garra, é bom, Maria. E o 100%? Deu peia. Mas segunda tá lá, né? Não, vai lá segunda? Não, vai ter o desafio, vai ter o desafio. Vai ter. Vai cortar lá segunda. Ó a cara do cedeiro pra você, ó. É bom, Breno. Isso aí, menino. Ó o Gustavinho aí, ó, tá com nós. Vou largar minha mãe, que tá sempre nas paradas com nós. Fala aí, mãe. Bom, boa tarde. A senhora tem a dizer aí? Torcer pro peão, né? Vamos ver aqui como é que vai ser o rodeio. Não, vai dar certo aí. Vai dar. Vamos subir a cabeça. Aí, deixa eu ver. Olha a corda, Braga. Tira do pé. Esse menino, é o seguinte. Seu Ferreira falou que vai voltar o boi pro outro lado, pra testar o boi mesmo. E vamos ver o desempenho do touro aí do outro lado lá. Minha mãe tá na câmera, tá mexendo com os boi ali, fazendo o remédio. Chamou pro peito mesmo, pesou na mão. Os meninos, mudou de boi agora. Agora o boi atrito. Vamos aí. O outro boi é um boi bom, vocês viram aí no vídeo. Ergue bem a frente, arrancando o cowboy da corda mesmo. Desce com a força que nossa senhora. Mas agora vamos aí, preparar. Vamos no outro aí, que é o atrito. Né, Girinho? Deixa eu fazer, não sei, Girinho. Meio de semana não tá nem nesse branco. Tá um fio com o corpo. Ah,
Não estou feliz com o meu desempenho, foi 3 vezes o mesmo erro. Errei nas 3 montarias, nos 2 bois. As 3 montarias, a mesma coisa. Eu errei, a culpa é minha. Seu Ferreira está de parabéns com os touros, touro ótimo. Boiada de montar mesmo, boiada do rodeio. Mas eu estou infeliz com o meu erro. Nas 3 montarias, que foi o mesmo erro nas 3 montarias. Ô, os meninos, acabei de chegar na missa. Hoje já é outro dia já. Fui lá no Ferreira, era uma sexta-feira, hoje é um domingo. Os meninos, pra vocês verem aí, né? Rapaz, acabei errando os touros aí. Boiada boa demais a do Ferreira. Boiada. Boiada que é máquina aí, ó, nos eventos, rapaz. E eu errei de novo nos touros. Fazer o quê? Tem que treinar, os meninos, tem que ir montando. E eu preciso é achar um companheiro para esse 100% aqui. Que o touro sem companheiro é complicado, hein? Vai, boizão, vai, vai, vai. Bonitão demais, hein? Mas é isso aí, menino. Comenta aí o que vocês acharam dos touros aí. O que vocês acharam da boiada do Ferreira. Eu tive minha parcela de erro. Mas a boiada também é máquina. Máquina demais. Só os fera, boiada lá, eu sou suspeito de falar que eu sou fã do Ferreira, sou fã da boiada dele. Mas é isso aí, menino, tamo junto. Vou terminar o vídeo por aqui, muito obrigado a todo mundo que vem se inscrevendo no canal, acompanhando os vídeos. Senta o dedo no like aí e fala aí o que vocês acham aí da boiada aí do Ferreira. E fala aí o que vocês acharam do touro aí, principalmente aquele o Xangô. Rapaz, o boi pula dos 2 bretes, é máquina demais, velho. Bom, os meninos, vamos aí ajeitando o doce para achar um touro que seja o companheiro do 100%, beleza? Tamo junto, terminar o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que vem se inscrevendo no canal, acompanhando os vídeos. Beleza? Tamo junto, terminar o vídeo por aqui. Tchau mesmo!